Não tá tocando na linha. Esse aqui é o primeiro tempo e o Flanelto vai vencendo pelo placar de 1-0. Aqui é o estádio Rosana Sarney, Maranhão Master e Flanelto estão fazendo, é o terceiro jogo, fechando aí a primeira rodada do Campeonato Cinquentão aí, que é promovido pelo Conselho Cultural e Comunitário da Cidade Operária, sob a coordenação aí do Francisco e também do Biné, os dois aí que estão coordenando aqui essa competição. Diga de passagem que está sendo a primeira aí e o Maranhão faz a sua estreia. Além de ser uma grande estreia no jogo, é também uma estreia no departamento e a estreia também na competição. Maranhão Master aí com as grandes feras. Careconha que está no comando do ataque. Oi! Ei! Ei! Gol do time do Sampaio de Corrêa, hein? Ou do Maranhão Atlético Clube.
Só empate aí do Maranhão. Golaço, viu? Uma cobrança de falta fenomenal aí do time do Maranhão Atlético Clube. Elcio fez o gol aí, né?